E a gente começa a edição de hoje falando da dengue, que tem sido a grande preocupação do momento. Em todo o país, os números de casos da doença têm explodido. Por isso, o combate ao mosquito Aedes aegypti tem sido intensificado. Na região, a Vigilância Epidemiológica de Presidente Prudente começou a realizar nebulização nas escolas municipais. E neste sábado, a ação é na zona leste da cidade. Os agentes percorreram três escolas com os equipamentos que soltam uma névoa de inseticida para matar os mosquitos. Eles nebulizaram todos os espaços, pátios, quadras, corredores e salas de aula. A região escolhida concentra no momento os locais com maior número de notificações para a doença. E apesar dos poucos casos, o índice de infestação no município mostrou uma situação de alerta e essas medidas preventivas são necessárias. Tudo para garantir a segurança dos estudantes da rede municipal. Importante sim, inclusive o meu neto estuda aqui. Então eu tenho que prever a segurança dele. Eu moro aqui perto da escola, né? E para mim é muito interessante. Não só para mim, mas para todas as pessoas que pode ser atacada por esse inseto. Esse trabalho, iniciado na zona leste da cidade, vai se estender a todas as escolas municipais e será sempre aos sábados. Hoje, nos bairros próximos às unidades de ensino, também foi realizado um trabalho de intensificação em busca de criadouros. Nesta rua, no Jardim Planalto, os agentes encontraram um criadouro em frente a uma casa com larvas. E a gente já fica assustado, né? As pessoas têm que cuidar. Tem que cuidar. A gente evita deixar águas paradas, né? Tem que sempre estar vendo as vasilhas borcando. A gente está sempre cobrindo a vasilha do lixo, a caixa tem que estar com aquela tela, né? Porque tanto está evitando para a gente como para os nossos vizinhos. Na casa da dona Eliane, mesmo com muitas plantas no quintal, estava tudo certo. Tenho essa preocupação, sim, para evitar, né, de ficar doente, né? Temos que cuidar, né, do quintal da gente, né? Sem sombra de dúvidas, temos que todos fazer a nossa parte. Mas segundo a Secretaria Municipal de Saúde de Prudente, neste ano a cidade registrou 12 casos de dengue até agora. Mas no ano passado a cidade teve a pior epidemia da história, com mais de 36 mil casos e 24 mortes.